última carta de adeus estou te mandando. As drogas estão me matando, eu vou me despedir. Conheci as drogas muito cedo, o início foi um medo, mas agora eu vou partir. Pois amigo, as drogas me mostraram o caminho da morte, me ensinaram, e agora nem me vê. Não traz, fiquei esquecido, deixado pra trás, e agora eu vou morrer. Último fôlego de vida, vou morrer, mas digo a você, como eu fiz. Vá pra igreja louvar ao Senhor, demonstre a Ele amor e seja muito feliz. Não vá nas palavras dos amigos, nelas tem grandes perigos, também vão te matar. Uma canção, mas o fôlego de vida está acabando, a morte está chegando, tem quem fosse nos pulmões. Conte essa história aos drogados, diga que eu fui viciado e as drogas me mataram. Você pode confiar.